Dando seguimento nos vídeos aí, galera, ó. Caminhão de socorro medrado, reboque muque, ó. Tá guardando muque. Ele vai entrar aqui dentro agora e vai colocar aí o container mais pro fundo. Tá aí, né, gente? Eu pergunto pra vocês, qual outra loja, qual outro revendedor que faz isso pelo cliente? Diz aí. E ainda mais, trazer o container e trazer as peças. É o Guarani Autopeças. Precisando de peças, é só contactar via WhatsApp, prefixo 31, fone.